Quando uma cadela, uma gatinha, elas dão cria, o tutor já fica em cima e pensa: meu Deus, o que fazer com esse filhote? Vamos falar um pouquinho sobre isso hoje? Quando um filhotinho ele nasce, a gente já fica todo eufórico de querer ficar pegando, é tudo muito lindo, é fofinho e realmente são animais que a gente já fica encantado logo de cara. Mas quais são esses cuidados que a gente tem que ter logo após o nascimento dos filhotes? Primeira coisa, depende, né, de como que foi o parto dessa cadela ou da gata, né? Se foi cesárea, se foi parto normal. Se for cesárea, geralmente os médicos veterinários já vão passar algumas recomendações. E se for na sua casa, o que a gente recomenda é você verificar tanto a mãe quanto os filhotes, se todos, como que tá o umbiguinho de todos. Se você achar necessário, chame um médico veterinário a domicílio. Evite já pegar esse filhote e levar para uma clínica, porque ele ainda não tem, né, toda a proteção imunológica. Então é mais, o ideal é que esse veterinário vá, né, e faça uma visita para fazer uma avaliação geral. Algumas doenças, elas são que a gente chama de congênitas. Os animais, elas já nascem com elas. Então, geralmente, o médico veterinário, ele já faz uma avaliação ali, né, com esse filhote, já verifica, a gente já passa o dedinho no céu da boca para verificar se tá fechadinho, já verifica o umbigo, verifica se tá tudo ok, né, de uma forma geral. O que a gente indica realmente é deixar a fêmea cuidar dos seus filhotes, fica de vez em quando de olho, caso você perceba que algum não tá sempre mamando, ou você percebe que é o menorzinho da ninhada, dê uma atenção maior. As mamas inguinais, que são as últimas mamas que tem ali nas fêmeas, elas geralmente têm mais leite. Então, se você percebe que esse filhotinho, ele acaba, os outros irmãos são mais gulosos e deixa ele de lado, em um determinado momento, coloca ele nessas mamas, que daí, para ele conseguir mamar melhor. Se você identifica que essa fêmea não está produzindo leite suficiente ou não está tendo a produção de leite, é importante fazer o aleitamento artificial. Então, aí é recomendado que você converse com o médico veterinário para ele indicar qual tipo, né, de. Não vai pegando leite que tem na caixinha da sua casa, tá? Existe um leite específico que já diminui as alterações que podem acontecer nesse filhote quando ele vai mamar. Pessoal, tem uma informação que algumas pessoas elas só acreditam vendo, que é que esses filhotes, eles nascem com os olhinhos e com as orelhas fechadas. E aí tem gente que não sabe isso e fica tentando abrir o olho. E na verdade essa abertura ela é natural, tá? Então é aí com uma média de 7, 10 dias até 15 dias é quando vai abrir esse olhinho. Então deixa ser naturalmente, não fica puxando e nem nada, tá? Em alguns casos a gente dá uma dica quando a fêmea, ela sempre deixa um filhotinho de lado. E ela traz todos os outros para ficar com ele. Aí a pessoa, né, ela vai lá e pega o filhotinho que tá, né, de lado e leva junto com todos os outros. De repente a mãe vai lá e ela troca de lugar de novo. Se você observar isso, leve esse filhotinho ao médico veterinário e tente verificar. Provavelmente ele pode estar mais gelado, mas em alguns casos as pessoas elas colocam a mão no animal e acham que vão aferir a temperatura. Não, gente, a gente afere com o termômetro para ser o ideal. Em alguns casos a fêmea ela tenta proteger os outros filhotes porque esse animal ele ainda não consegue fazer o controle de temperatura. Então a temperatura do ambiente é o que influencia a temperatura dele. Então, se você pega um filhotinho que está num quadro de hipotermia, que é quando a temperatura dele está muito baixa, e coloca junto com os outros filhotes, pode fazer com que os outros também abaixem a hipotermia. E aí a gente tem uma das maiores síndromes que podem acometer os filhotes é chamada de tríade neonatal, que é a hipotermia, daí ele pode levar a um quadro de hipoglicemia e de desidratação. E quando o animal ele tá nesse quadro, ele perde a força para conseguir mamar e com isso vai agravando cada vez mais. Então, se você perceber que esse filhote não tá muito ativo, se você perceber que ele tá sempre ficando afastado, consulte o médico veterinário. Para que ele possa fazer já, né, esse suporte para essa tríade, né? Não deixe esses animais ao relento. É importante você criar um ambientezinho ali mais quente e tudo mais por causa dessas alterações de temperatura, tá? O filhote, quando ele nasce, ele ainda não tá com toda a sua formação de todos os sistemas, né? O sistema, por exemplo, o renal e o hepático é o que mais demora para se formar. Então não coloque, por exemplo, se a sua cadela tem algum tipo de medicamento e você quer dar pro filhote, não faça isso, tá? Antibióticos e tudo isso é alterado ainda esse metabolismo, então a gente tem que aguardar esse filhote ter toda a formação. Depois a gente pode fazer mais vídeos para falar sobre quando levar para fazer a vacina, o remédio para verme, porque esses cuidados iniciais são essenciais para a saúde desse filhote, para depois ele ser um animal saudável na sua vida adulta também. Qualquer dúvida que você tiver, nós temos todas as quartas-feiras o nosso Pergunte ao Vet. E também sempre pergunte ao seu médico veterinário, ok? Até mais!